Oi pessoal, hoje é o dia das crianças, então por isso eu vou fazer uma sacolinha personalizada com o Doodle Dia das Crianças. Espero que gostem, já deixe seu like e inscreva-se no canal. Obrigado por assistir, deixe seu like e inscreva-se no canal. Não esqueça de compartilhar com os amigos e até a próxima!